Oi, gente, tudo bem com vocês? A gente acabou de chegar aqui, ó, em Cocais, que é distrito de Barão de Cocais, e hoje a gente vai aqui na Vila Cocais, que é um restaurante muito bom aqui em Cocais. É uma pousada e restaurante, e aí eu gostaria de levar vocês junto com a gente, pra vocês acompanharem o nosso passeio. Oi, pessoal, bom dia! Tudo bem com vocês? Como vocês podem ver, né? O cenário tá diferente. É o primeiro dia do ano e a gente veio de Barão de Cocais pra roça da família do meu esposo. E eu queria mostrar um pouquinho daqui pra vocês. Aqui é um lugar bem gostoso, interior de Itabira. Vou mostrar pra vocês um pouquinho daqui. Espero que vocês gostem. Então, gente, eu vou mostrar para vocês um pouquinho aqui do curral, aonde o pessoal tira o leite, né, das vaquinhas. Falo que a minha filha adora vir aqui. Ela ama ver as vaquinhas, ama ver os cavalinhos, a eguinha dela. Eu acho que vocês vão gostar de conhecer. Aqui estão as vaquinhas. Vou filmar aqui para vocês. Vou chegar ali dentro, gente, para vocês verem. Aqui o barulho fica um pouco alto, então eu vou parar de falar
e vou mostrar para vocês, tá bom? Tirando leite. Vou mostrar os bezerrinhos ali em cima. Olha o cachorrinho. A roça é uma delícia, gente. Aqui a gente tem um pé de acerola que na época dela fica lotado. E eu adoro o pezinho de acerola ali. Aqui a gente tem, eu não sei se vocês já ouviram falar, goiabinha. Acho que é assim que fala aqui em Minas. Mas tem um outro nome, depois eu perguntar meu marido. A esmeralda. Essa é da minha filha, gente. Da Ana Laura. Olha a égua dela. Coisa mais lindinha. Esmeralda. Esmeralda. Vou passar aqui para vocês verem. Aqui, pessoal. Então, gente, essa é a esmeralda da Ana Laura. Oi, esmeralda. Ali tem umas potrinhas. São das minhas sobrinhas. Coisa mais linda. Ai, que delícia, comendo. Coisa mais maravilhosa, né? Os animais se alimentando. Tem os bezerrinhos. Tem as éguas ali em cima. Galinha. Os galinhos. Tem os bezerrinhos ali mamando. Tem um bezerrinho ali que tá sendo desmamado. Porque ele fica longe da mãe dele, né? Olha só, gente. Caiu uma chuvinha, né? De fim de ano. E tá o pasto tão verdinho. Vou mostrar pra vocês. Vou andar um pouquinho da estrada. Mas assim, a mata tá tão verdinha. Olha que delícia. Aqui é a eguinha da minha filha. Ela já se alimentou. Coisa mais linda. Esmeralda. Oi, esmeralda. Olha só, gente. Pasto bem verdinho. Olha como tá esse pasto. Coisa mais linda, depois da chuva, que maravilha de Deus, né, pessoal? Olha só que maravilha de Deus. Nossa, isso aqui os animais agradecem tanto, gente.
Olha, nossa, olha o cachorrinho. Coisa mais linda, esse cachorrinho aqui é da Cíntia, que trabalha aqui. Trabalha aqui na roça. Aí tem um galinho. As vaquinhas ali. Coisa mais linda. Oi, gente. Então, iniciando um novo dia. Na verdade, agora já são o quê? Umas 4 horas, meninas. Já são umas 4 horas já da tarde. E a gente veio pra roça. Vou mostrar pra vocês um pouquinho da estrada, né? Vou andar na estradinha aqui com a minha filha e com a minha sobrinha. Né? Vou mostrar um pouquinho aqui pra vocês. Que delícia que é. E aqui estão as princesas. Sofia, Ana Laura. Ana Laura aqui já batendo, coçando a perna, batendo mosquito. Né, Sofia? Né, Ana? Olha só. Pessoal, olha, aqui eu vou dar uma visão, mostrar pra vocês. Olha, lá é a casa. Ali, olha, é a casa que era do meu sogro. Aqui, olha, do outro lado, a gente tem um milharal, que é daqui da roça mesmo. Mentira, gente, aqui desse lado aqui, olha, a gente tem uma capineira. E ali pra cima é um milharal. Aqui é uma capineira, né, Sofia? Capim. É, capim. Vamos. Bacana. Vamos. Olha que delícia que é aqui, gente. Vamos. Até o muito gostoso. Vamos fazer umas 10 voltas. Gente, aí a gente já teve aqui, né? É, vocês vieram, né, meninas? Uhum. Pegar milho? É. Ai, a gente vai chegar perto do milharal, não é verdade? É que tá suando aqui na frente. Oh, antes de chegarem aqui, a gente viu um carro igualzinho. Os seus passando, parece. É, padre chegou. É? E depois eu gritei seu nome lá umas 20 vezes. Ah. Aí eu não te vi. Sério, meu aí, amor? Ele foi lá pro carro aí, eu acho. Ah, é verdade. Mas que dia que foi isso? Hoje? Hoje? Ué, gente. Eu vi um carro. Ah, o carro é igual, mas não era a gente, entende? Ô, meu amor, foi não. Bem que eu queria ir lá pro Arley, viu? Nossa, vontade demais de ir lá. Ô, gente, o Arley é um pesque pague. Foi? Vocês já foram juntas? Foi lá no Arley, não? Então a gente tem que ir, ué. Primeira vez? Então nós vamos ter que ir, ué. Não foi bem que hoje você vai pra festa, né? Aí não vai dar tempo de ir. Mas se bobear, daqui a pouco eu peço seu padrinho pra levar a gente lá. Semana que vem, é? Você... Comprar um peixinho. Semana que vem, você tá vindo aqui também. Isso mesmo. Deus cadê quiser. Ela, gente? Ô, minha filha! Já vem a minha princesa. E vamos pro canto. Fica desanimada. E aí vem um carro. Ai, socorro, gente. Ô, será? Tem que olha lá, gente, lá é o milharal, olha. Olha como é que tá bonito o milharal. Deus abençoa. Gente, tem um laguinho que a gente gosta de jogar pedra. É mesmo, tem um laguinho ali. Aí a gente volta de novo e a gente vem de novo. É o famoso laguinho da Ana e Sofia. É, o famoso laguinho da Ana e da Sofia. Vambora. Eu não sei se ele já se Bernardo já apareceu aqui nesse filme. Ainda não, o Bernardo ainda não visitou o laguinho de vocês. Então, pessoal, aqui é o milharal. Minha terra pessoal, plantou, a gente pegou milho. As meninas pegaram milho, né? Que eu ainda não tinha vindo aqui. E eu fiquei perdida aí. As meninas ficaram perdidas dentro do milharal. Eu fiquei que ela não entrou. Ana Laura não entrou no milharal. Medo, Ana? Na verdade, fica bem, te arranhou a cara dela. Meu Deus do céu. Socorro. E minha tia também ficou socorro. Só te arranhou a cara? O rosto? Que dó. Socorro, socorro. E eu tentei socorro.
Mas depois eu fiquei perdida. Aí ela saiu, mas ficou perdida. Ninguém falou. Aí estamos chegando perto do laguinho. Ó, a gente vai chegar de longe, né, no laguinho. Já Senhor, se a gente pegar, olha aí, Deus. Socorro, Deus. Socorro, Deus. Socorro, Deus. Gente, olha como é que eu vim pra roça, gente. Olha se pode um trem desse. Olha meu sapato de vir pra roça. É mais estiloso. Não é estiloso, Sofia? A Ana Castela não ia gostar muito aqui. Hã? É, não. Ana Castela, nossa Deus. Ana Castela gosta de bota. Ah, mas também... Ops, não, sem chegar perto, gente. Nossa, a gente pode chegar na pedra. Gente, aqui, ó. Aqui tá o laguinho das meninas, né? Ô, gente, é um riozinho que tem aqui na roça. Olha, um córregozinho que tem aqui na roça. Que é bem tranquilo, olha. Aí dá pra escutar água. Olha que delícia, muito gostoso. E aqui tem pouco, costuma ter muito pernilongo, né? Mas aqui tem muito pouco pernilongo. Isso é muito bom, sabe? Assim, a gente consegue caminhar. As meninas estão aí, ó, de bota e shorts. Então elas caminham com tranquilidade aqui, porque aqui é bem tranquilo, assim, de pernilongo, né? Em alguns lugares falam muriçoca. Aqui é pernilongo. As pedras estão bem poucas. É. Tem pouca pedra na estradinha, né, meninas? Aí, elas ó. Essa daqui. Elas estão bem poucas, não dá pra pegar. Verdade. Aí, ó. Tem essa. Elas estão bem poucas. Aqui, ó, o milharal. Gente, o milharal é muito extenso. Tem pouco lá pra cima. E essa daqui? Nossa, e aí tem aqui embaixo também. Aí, tem uma grandona. Olha que delícia. Muito bom. Muito tranquilo, gente. Vou andar um pouquinho mais pra frente aqui pra vocês verem. Então, gente, agora eu tô filmando um pouquinho aqui perto do milharal. Vou ficar contra o sol pra ficar melhor de ver. Muito gostoso aqui caminhar perto do milharal, o solzinho. As minhas princesas. Isso. Estavam correndo agora, né? Olha, gente. Aqui também tem pasto, logo ali na frente, olha. As meninas correndo. Ai, que delícia, gente. Isso aqui é muito bom. A natureza é muito boa. A natureza é maravilhosa, né? Olha aqui, ó. Bora jogar pedra novamente. Bora, bora. Tchau, Anderson. Tchau. Ai, gente, isso aqui é pra criança, né? Maravilhoso. Olha lá. Isso é que é aproveitar a infância, né? Assim que elas aproveitam a infância. Brincando, né? No meio do mato. Tendo contato com os bichos. Então é muito bom. E aqui a gente vai terminar agora a nossa caminhada. Pra chegar, voltar lá pra casa. Da família do meu marido. Os meninos decidiram caminhar mais um pouquinho. E aí a gente vai um pouquinho até lá em cima. Bom que eu mostro vocês um pouquinho aqui pra cima da casa. Aqui, nós vamos embora agora. Vamos voltar, menina? Ah, nossa sombra. Ei, vamos, gatas. Sem tipo. Vamos que vamos. Chegar lá pro cumbo. Exatamente, eu também. Tá aqui, a gente vai comer outra. Não, gente, vim pra roça. Eu e a gente não vai comer nem pão, nem. A única vontade que der é de comer, né, Sofia? Eu e a gente não vai comer nem pão, a gente vai comer a chiquinha. Exatamente. Nosso lanche da praia. Será que dá tempo da gente ir lá no Varley? Quanto tempo que... Acho que não, porque eu tenho que estar lá. Ah, sério? Entendi. Aí, ó, as meninas brincando. Escrever na terra. R mais... Ah. Ah, que bonitinho. Lindeza. Mais Sofia. Mais Ana. Ah, achei que era Ana Bernardo. Igual a. Faltou uma coisa. Ana, ué. Ah, que coisa mais linda, mão. Olha que linda! B
BFF, ó, Best Friend Forever. Ah, que lindezas. Vamos lá, gente. Vamos voltar. Vamos fazer o caminho agora. Vamos fazer o caminho de volta. Espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixe o seu like e se inscreva para continuar acompanhando. Até a próxima!